Oiê! Tudo bem? Tudo bem? Meu coração já tá mil. Tu vai me ver sair do avião? Entrar no avião? Entrar no avião? Vou. Qual o lugar que eu vou visitar que tu tá mais ansiosa? Berlim e Praga. Eu espero que sim. Cara, eu precisava chegar em Berlim e lavar meu cabelo, tomar um banho, porque eu fiquei 24 horas nesse trâmite de aeroporto. Vocês viram um pouco aí. Saí de Navegantes, fui pra Guarulhos, Guarulhos fui pra Londres, Londres cheguei em Berlim, minha primeira parada do meu primeiro mochilão. E eu tô muito feliz, de estar fazendo essa trip. Vai ser 25 dias em 5 diferentes países, 9 diferentes cidades. Agora eu tô aqui no meu hostel, que eu vou deixar pra mostrar pra vocês esse hostel quando eu voltar pra Berlim, porque hoje eu vim só pra dormir essa noite. Amanhã eu já parto pro meu próximo destino. Já comenta aqui embaixo qual é o destino que tu acha que eu vou ir agora, depois de Berlim. E eu entrei por Berlim e vou voltar com Berlim também, encontrei passagens na promoção, aonde? No Passagens Imperdíveis, aquele site e aplicativo, tem Instagram que te notifica todos os dias com passagens promocionais. Eles já trabalham mais de 5 anos nesse ramo e eles encontram as melhores passagens e pacotes de viagem para que você viaje aí muito mais fácil. Ano passado eu fui para Nova York e comprei uma passagem de ida e volta com eles e deu R$1.500 ida e volta com taxas. Então assim, eles são maravilhosos. Encontramos promoção em Berlim, então vim, né, para Berlim e vou voltar de Berlim também para São Paulo. Maravilhoso, maravilhoso. Se vocês quiserem, convido vocês a clicarem no link que tá aqui na descrição para baixar o aplicativo deles, para ficar ali recebendo notificação todos os dias. É muito legal. Algumas vezes já me senti tentada assim a comprar as passagens, porque elas têm um preço muito bom. E eu também convido vocês a seguir eles no Instagram, porque lá eles também postam todos os dias as promoções, tanto nos stories quanto no feed. E aí é legal pra você também acompanhar, porque eu sei que a gente passa mais tempo no Instagram do que em qualquer outra coisa, né, hoje em dia. Vou dar um rápido giro pelo quarto, porque esse quarto aqui que eu tô ficando nessa noite tem 2 beliches. Então são 4 camas ao total e é um quarto só de meninas, o que é ótimo. E a gente também tem esse locker aqui pra colocar as nossas coisas. Minha mochila já tá ali dentro, ó. E cara do céu, trazer o mochilão. É um pouco pesado, assim, é um pouco pesado, mas é muito gostoso. Tipo, eu tô feliz por estar fazendo algo diferente, sabe? Então tô bem feliz. Agora eu vou colocar o tênis e vamos sair por essa Berlim aí, porque tenho que aproveitar esse finalzinho de dia. Já é 5 horas da tarde, eu cheguei, era 3 e pouco, mas até fazer check-in, até tomar banho, se arrumar, já tá 5 e pouco. Ainda bem que agora, mês de maio, aqui na Europa, começa a escurecer mais tarde, então escurece tipo pelas 8h30. Então a gente vai dar um rolê daqui a pouco. Tá rolando um mercadinho muito típico alemão, assim. Tá dando um vento também, não sei se vocês estão ouvindo direito.
Mas tem um monte de comida alemã e tal. Acho que é algo que rola sempre. Até ali atrás tá, tem um carrossel. E a minha câmera tá com algum problema. Eu preciso consertar ela antes dessa trip continuar. Aí eu fiquei aqui, sentei pra dar uma olhada e ver como é que ela tá. Sem sucesso ainda. Vamos seguir. Bom dia, já tô no ônibus. E ontem minha câmera tinha estragado, não sei o que tinha acontecido, que ela tava filmando sem parar, assim. Tinha dado algum problema, a Bruna me ajudou, amor, te amo. A Bruna procurou na internet o que eu podia fazer e tal, porque eu já tinha tentado de tudo e deu certo, então... Temos vlog por causa de quem? Por causa de Bruna, maravilhosa. É, vou continuar esse vlog aqui mais um pouco, porque ontem eu cheguei em Berlim e foi tudo muito rápido. Tomei banho, dei um rolezinho e foi mais ou menos isso. Tentei dormir bem cedo, porque hoje de manhã eu acordei às 4h45 pra pegar esse ônibus aqui onde estou. Agora são 7 da manhã, tá uns 11 graus. Hoje é dia 1º de maio e é feriado aí no Brasil. E é feriado aqui na Alemanha também. E eu tô indo pro meu próximo destino, que é Praga. Eu vou pra República Tcheca. Vai demorar 5 horas até lá. Túnel. E eu queria, né, começar esse vídeo falando pra vocês um pouco do meu roteiro. Eu fiquei só uma noite em Berlim porque foi da onde eu... É, cheguei, né, entrei na Europa por Berlim e vou voltar por Berlim também, porque ficava um preço bacana, né, eu consegui um preço legal pelo passagens imperdíveis pra lá, então sempre que você, tipo, escolhe a entrada e volta, né, tipo, a ida e a volta do mesmo destino é muito mais barato do que se eu comprasse, tipo, a ida pra Berlim e a volta por algum outro lugar. Então, por isso que eu fiquei só um dia, porque agora eu começo a trip viajando por todos os outros lugares que eu vou e volto pra Berlim nos 3 últimos dias da viagem, pra daí sim eu conhecer a cidade e tal. Ontem só dei uma volta na Alexanderplatz, não foi muita coisa, mas a cidade parece muito fofa. Conheci uma galera no hostel, por isso que é muito legal ficar em hostel, você acaba conhecendo as pessoas e tal. E aí agora eu vou pra Praga, vou ver a minha amiga Manuela, que faz tipo 5 meses, quase 6, eu acho, que a gente não se vê, então eu tô muito feliz. E aí a gente vai ficar em Praga por alguns dias, então vai ter bastante vlog da cidade. Agora que nos próximos vídeos que vai começar, tipo, os vlogs de turismo e tal, esse primeiro era pra dar uma falada sobre a viagem pra vocês, né, uma explicada e tudo mais. Então, depois de Praga, eu vou pra Bratislava, na Eslováquia, depois eu vou pra Budapeste, na Hungria, depois eu vou pra Viena, na Áustria, pra Salzburg, na Áustria, volto pra Alemanha, começo por Munique, depois eu vou pra Nuremberg, depois eu vou pra Hamburgo, e depois eu volto pra Berlim, tá? E aí depois eu vou pra casa. Mas não vamos pensar nisso, porque a viagem só tá começando, e eu tô muito empolgada. E agora até Praga são 5 horas, né? Então eu espero que eu durma, que eu, sei lá, tem Wi-Fi no ônibus. Ah, esse ônibus é muito massa. A maioria dos trechos eu vou fazer de ônibus, porque é tipo 7 euros, 6 euros. Eu paguei 7 euros nessa passagem. Os ônibus são super novinhos. Tem Wi-Fi, tem lanche, caso você queira comprar. Eu trouxe umas frutinhas. Tem... banheiro, então é bem sussi. Meu mochilão ficou na parte de baixo do ônibus, porque era muito grande, mas a minha mochila, ela tá aqui comigo, então nela tem os documentos, todas as coisas que eu preciso, sabe? Isso eu não abro mão. Até por isso que eu trouxe essa mochila menor, pra ter essas coisas comigo durante as viagens de ônibus. Eu sempre vou ter que deixar o mochilão lá embaixo e deixar essa mochila menor comigo. Mas isso é ótimo, porque lá embaixo no mochilão só tem sapato e roupa, então... Tudo bem, sabe? Fico tranquila. Agora, o que tá dentro dessa mochila aqui é a minha vida, basicamente. Yes,
cheguei em Praga e eu já encontrei a Manu. Hello! Faz uns quase 6 meses, né, amiga? 5 meses? 5 meses. Que a gente não se via, mas pra gente, no tempo Manuela e Michelle de ser, fazia já uns 42 anos. Eu acho que mais, 52. E a gente parou aqui perto da estação de ônibus, tem um lugar que se chama Dababeas. Talvez não seja assim como a pronúncia, mas é esse lugar aqui, eu vou deixar na tela pra vocês. E é um bandejão vegano e vegetariano. Então, tipo, o que é vegan tá anotado, tem tudo certinho sinalizado. E é muito barato, a República é muito barato. Depois, nos próximos vlogs, eu vou falar um pouco mais sobre esse lugar aqui. Mas o nosso almoço inteiro deu 7 euros. E é muita coisa, olha só. Uma bandejinha que você pode escolhendo o que você quer. Então, tipo, a gente pega umas carnes de soja, seitan, umas paradas assim. Uns molhinhos, salada, a Manu também. Isso tudo junto deu 7 euros. Maravilhoso. Almoçamos, tava sensacional de bom. E aí agora, eu e a Manu, a gente chegou no hostel. Tô ficando no St. Christopher Inn, aqui em Praga também, assim como eu fiquei em Berlim. Eu já deixei, já falei pra vocês que eu deixei o link aqui na descrição, mas aviso de novo, se vocês quiserem hostel bom, num preço legal e com uma qualidade boa, mega limpo e tal, fiquem em hostels dessa rede, é muito bom. Ontem muita gente me perguntou no Instagram quanto que tava custando a diária do hostel que eu fiquei em Berlim, e era tipo 14 euros, então eu acho bem justo pra ficar num quarto com somente 4 meninas, que tipo tem a sua cozinha só pra você ali, então eu acho que é muito bom. E quartos, claro, que com mais camas vão ficar ainda mais baratos. Em Praga ainda não sei, e eu também não vou mostrar o hostel pra vocês agora, o nosso quarto, que na verdade é um apartamento, porque o nosso quarto fica ali em cima, e aqui tem até uma cozinha. Eu vou mostrar no próximo vídeo, que vai ser um vlog de Praga. E agora a gente vai o quê? Beber e andar por aí. Se der pra mostrar alguma coisa, se eu achar alguma coisa interessante no caminho, eu faço uns takes e o Brian coloca aqui pra mim. Se não, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal se você ainda não tá inscrito. E me conta aqui nos comentários se você tá tão ansioso quanto eu pra acompanhar essa viagem. Um beijo enorme. Manda beijo, amiga. Beijo. Próximo vídeo. E tchau.